Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui com esse slime, tá super dura, ó. Ela tá com muito cabelo, olha aqui. Tá focando? Muito cabelo. Pessoal, essa slime também tá muito dura, muito mesmo. Ela, faz um tempo que eu fiz ela tá uma pedra, olha aqui. Aqui nem dá pra mexer nela. De uma pedra que ela tá. Mas eu tô aqui com uma pasta de dente, vou amolecer ela. E só um pouquinho mais antes você tem que pedir a permissão de um adulto. Bom, pessoal, eu pus aqui. Ó, eu pus. Agora eu vou espalhar pra ver se eu consigo salvar ela, né? Se ainda não der pra salvar, né, pessoal? Tá. Pessoal, esse slime faz muito tempo mesmo que eu fiz ela. É muito tempo. E eu queria mostrar pra vocês o resultado dela. Que fui pegar ela pra brincar agora. E ela tá muito dura mesmo, ó. Até isso, ela não quebra mais. Quer dizer, quebra, né? Eu vou dar uma recuperada nela pra ver se eu consigo salvar ela pra eu continuar brincando. Pessoal, eu vou tentar amolecer o quanto der. Eu vou fazer uma piscininha de creme, de pasta de dente. Na piscina. Agora a pasta. Tá bom, né, pessoal? Porque senão... Deixa. Agora, pessoal, eu vou... Olha aqui como eu pus. Agora eu vou... esticar essa slime. Se der, né? Tá quebrando. Bom, esse slime daqui, essa parte daqui tá um pouquinho mais ieca. Aí, pessoal, não dá pra salvar essa slime. Cheia de cabelo. Ai, pra quem não me segue no meu TikTok, Sofia Tapichou, ok? Ai, pessoal, isso é muito nojento. Sofia Tapichou no meu TikTok, mas é tudo junto, tá? Pessoal, tô recuperando ela já. Pessoal,
Agora eu acho que dá um pouco, só um pouquinho mesmo pra brincar com ela, que ela ainda tá quebrando. Acho que foi com uma cola bem dura. Mas antes ela era fluffy. E agora ela tá parecendo uma pedra. Slime pedra parece agora. Antes ela era uma slime butter e fluffy. Ai, gente, vou deitar aqui. Antes ela era uma slime fluffy e butter. E agora ela tá uma pedra, pessoal. Ai. Olha aqui, pessoal. Vê se eu amasso bem. Vamos ver, pessoal. Mas não dá, gente. Quando eu faço assim, a slime vem junto comigo. Estica bem. Agora sim. Tira esse cabelo daqui. Isso não dá certo. Vou segurar com o pé. Pessoal, não dá. Não dá pra dar uma recuperada nela. Não dá mesmo. Mas ela tá, ó, durona. Pessoal, não dá pra dar recuperada nela. Só ela tá um pouquinho dura agora, mas ela tá um pouquinho mais mole agora, mas ela ainda tá um pouquinho dura e um pouquinho mole. Vocês entenderam, né? Então, agora, eu fiquei um tempão sem falar nada aqui no vídeo. Desculpem. Então, pessoal, não deu pra recuperar muito ela. Deu pra recuperar só um pouquinho aqui. Ela é de um vídeo também que eu fiz ela, né? E ela é de um vídeo. Não é de um vídeo, não. Essa slime tá muito ruim, pessoal, é sério. Agora, pessoal, eu vou ter que encerrar o vídeo. Que pasta de dente não presta com slime, tá? Tô dando um aviso pra vocês. Pasta de dente não coloquem na slime, porque ela fica mais dura do que ela já tá. Viu, gente? Tinha uma bolinha, aqui é eu. Na bolinha e a bolinha estourou. Mas, pessoal, eu achava que dava certo, porque eu vi vários youtubers fazendo com deixa eu me lembrar o nome, a pasta de dente, ó. Vi vários youtubers fazendo com a pasta de dente e os deles pareciam tão legais, que eu não mexo nessa slime por 5... Não, peraí. Não é por 5, é um pouquinho menos. Por um mês. Eu não mexo nessa slime por um mês. Aí por isso que ela tá durona. Ai, meu dedo. Gente, por isso não dá pra dar recuperada nela. Ela tá muito dura. Dura mesmo, pessoal. Olha aqui. Já tá quebrando. Mas
É assim a vida, né, pessoal? Algumas coisas a gente consegue, algumas coisas não. Mas eu consegui um pouquinho, né? Então, foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão pra todos vocês e tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Foi muito legal. E não deu pra... E não... Ai, meu cabelo. E não deu pra eu recuperar ela.